No Vale do Aço, o DENIT realiza as obras de recapeamento da BR-458 sobre a ponte metálica entre a cidade de Santana do Paraíso e Caratinga. A reportagem está aqui, ó. Pode balançar. O trânsito ficou lento e funcionou no sistema pare-siga nesse trecho da BR-458 na região do Vale do Aço. O motivo foram as obras de recapeamento do asfalto na ponte metálica sobre o Rio Doce, entre os municípios de Santana do Paraíso e Caratinga. A primeira parte das obras começou no fim de semana e foi coordenada pelo DENIT. Seu Sérgio é caminhoneiro há mais de 30 anos e sempre passa por esse trecho. Ele conta que teve o veículo danificado várias vezes por causa dos buracos na pista. A parte de suspensão do veículo deteriora demais, entendeu? Muito, acaba muito, entendeu? Parte de suspensão do veículo. Nossa reportagem mostrou no fim do mês passado a situação precária da ponte. Em mais de 500 metros de comprimento, buracos e ondulações colocavam em risco quem passava por ela. No último sábado, as máquinas fizeram a fresagem do asfalto, que é a retirada da camada superior dos trechos críticos do pavimento. As obras de pavimentação aqui na BR-458, na ponte metálica sobre o Rio Doce, entre os municípios de Santana do Paraíso e Caratinga, foram realizadas no fim de semana. E segundo o DENIT, outras melhorias serão realizadas ao longo da rodovia. É muito boa, né? Porque ali estava um caos ali, né? Achando bom, né? O que está causando muito aí é o trânsito está ficando muito, muito ruim, né? Gastei 1 hora e meia para atravessar essa ponte aí. É, mas importante que está sendo feito o serviço agora, né? A gente mostrou a reportagem aqui e o DENIT foi lá, ó. Isso é importante. Parabéns aí, viu, Marcos? Em nota, o DENIT informou que no próximo sábado, dia 15, um novo pavimento será aplicado na ponte, concluindo assim o serviço. Segundo o órgão, haverá necessidade de interferências no fluxo de veículos durante todo o dia. Esta semana, o tráfego segue normal na altura da ponte metálica na BR-458. Eu aproveito aqui essa mensagem do DENIT para também dizer aos usuários da via, né? Mais tranquilidade, mais calma, muita calma nessa hora, né? Porque significa que está vindo benefícios, né? A gente mostrou aí, ó, o estado, como é que estava a situação da ponte. Aí, foram lá fazer? Então, obrigado aí, DENIT. Muito obrigado mesmo. Agora, a gente pode contribuir, tendo um pouquinho de paciência, esperando o serviço. Não que ficar pronto, vira o tapete. O fluxo fica normal de novo. Muito bom, muito bom. Eu fico feliz quando tanto os órgãos do governo federal, governo do estado e municipal atendem aí ao que a gente mostra aqui, né? O jornalismo está aí para fazer essa prestação de serviço para a sociedade, né? A gente não tem a pretensão de ser melhor que ninguém, nem dizer que a gente é o inventor da roda, porque a gente não inventou a roda mesmo. Mas estamos aqui mostrando e as coisas estão acontecendo.